Coisa julgada. O que é coisa julgada? Lembra do trânsito em julgado? Ele faz a coisa julgada. É a decisão julgada da qual não cabe mais recurso. Se já tem uma coisa julgada, o juiz já julgou aquilo, isso não pode ser alterado por uma lei futura, tá? Entrou com uma ação lá para discutir esse contrato, o juiz já falou que eu tô certo, ou que você tá certo, e fez uma coisa julgada, transitou em julgado aquele processo. Vem uma lei nova e muda de novo a regra daquele contrato. Pode ir lá e mudar isso? Não pode, porque já formou uma coisa julgada e teve uma decisão judicial mudando aquele panorama, aquela situação. Belezinha? Então tem esses três: direito adquirido, ato jurídico perfeito e coisa julgada. Vamos por aqui, ó, para ficar ato jurídico perfeito. E o último é coisa julgada. Entende assim, ó, fica bem fácil para você. Direito adquirido, o exemplo, aposentadoria. Ato jurídico perfeito, exemplo, contrato. Coisa julgada, exemplo, decisão. Com trânsito em julgado. Pronto. Ó, faz resuminho aí para você entender o que é cada uma dessas coisas, tá? Cuidado, cuidado com a aposentadoria aqui, porque isso pode despencar no teu concurso.